chamar para viver. Contigo, Deus de amor, eu quero caminhar, e assim por onde eu for, irás me acompanhar. Então vamos à videoaula desta música. Eu estou fazendo ela no tom de Sol maior, que para mim cantar fica melhor nesse tom, né? Mas isso você pode subir um tom, descer um tom, pode fazer no tom que você quiser também, mas aqui é um tom bem, bem legal para fazer, né? Então, começa, eu estou fazendo esse solo também, original, não sei qual que seria a versão original, porque tem várias pessoas que cantam, né? Então eu estou fazendo uma versão conforme a melodia da música, que fica fácil de tocar também, né? Fica mais fácil. Então, aqui eu estou usando um som de fantasia, né? Aqui eu tenho um piano e aqui eu tenho um string. Então, para acompanhamento, a gente usa um string, usa um piano, né? Vai ficar melhor, né? O ritmo dela é o ritmo de balada 68, aquela, né? Aquele ritmo lá, tenho disponível para venda, ou muitos teclados também tem na memória esse ritmo, né? Precisa programar ele. O tempo que eu estou usando é 184, né? Então fica fácil de programar ele aqui, tá? Sol, Ré e Dó, Lá menor e Si menor são as notas que você vai usar nesta música, tá? Só para saber, a versão que eu pego aqui no teclado, Sol é aqui, o Ré, Dó, né? Lá menor eu pego aqui, né? E o Si menor eu pego aqui. Claro que você pode deixar isso tudo mais próximo, né? Sol aqui, Ré e Dó. Se o Dó é aqui, para mim fazer o Lá menor é só fazer isso aqui, ó. Fica mais próximo para você fazer o Si menor aqui, né? Eu que acostumei fazer o Lá menor aqui, né? Mas você pode fazer ele aqui também. Importante, cada nota você tem que sempre pegar aquelas três que fazem parte, tá? Não importa a ordem que você fazer, importante é que você pegue aquelas três notas. Você vai fechar o acorde, tá bom? Mas enfim, vamos lá. Vamos ao que interessa, que é a videoaula aqui, tá? Tá começando aqui, ó. Lá em Sol começa por essa tecla Ré, mas bem fácil tocar. Então, bem fácil de fazer com uma nota só, daria para fazer duplo, né? Mas, para ser mais fácil, né? Fazer ela simples, mais tranquilo. Né? Mão esquerda aqui, então eu começo aqui, ó. Lembrando que isso aqui que eu fiz, ele vai ser repetido de novo, né? Porque a melodia é a mesma, então ele sempre se repete, tá? Então a mão esquerda faz isso aqui, ó. Sol, né? Dó, Sol, Dó, Ré, né? Dó. Agora vai para cair pro Lá menor, Ré, Si menor. Dó, Sol, Ré, Sol. Então, essas são as notas que eu uso aqui, bem fácil, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.